find tonight, tonight. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, gente, eu perdi a primeira parte aqui do vídeo, mas no vídeo de hoje eu trago pra vocês como eu faço o meu babyliss passo a passo. Espero que dê pra vocês entenderem direitinho. E é isso, fiquem com o vídeo. Então, gente, a primeira coisa que eu faço é dividir meu cabelo assim, ao meio. E eu faço assim, gente, porque eu gosto do meu cabelo com volume. Se você não gosta dele com volume, você pode fazer normalmente, mas tem que partir ele na vertical. Depois eu pego essa última parte, como vocês estão vendo, divido novamente. E com essa parte de baixo do cabelo, eu parto ao meio. E é aqui que eu começo fazendo o babyliss. Então, o babyliss que eu usei pra fazer esses cachos são esse, mas é esse aí mais fininho. E o que eu faço é passar o cabelo pra fora da forma com que vocês vão ver aí no vídeo. Eu não passo o cabelo para dentro, porque senão os cachinhos vão ficar pra dentro também. Eu faço ele pra fora. E deixo a pontinha assim, sem enrolar no babyliss, porque eu não gosto da ponta cacheadinha, então eu deixo ela pra fora. Aí eles ficam assim, com a parte do meu cabelo, a parte de baixo é menor, ele não vai dar o formato certinho, mas no decorrer do vídeo vocês vão ver que ele vai dar o formato bem legal, igual tá aqui na capa do vídeo. Desse lado também não tem nenhum segredo, ó, babyliss por trás do cabelo e enrolando da mesma forma que vocês viram do outro lado, ó. Aí eu deixo, como sempre, a pontinha pra fora. Quando chega nessa parte da frente, eu tenho bastante dificuldade, porque eu não consigo virar minhas mãos do jeito que eu faço do lado esquerdo. Então eu coloco o babyliss pra cima. E isso não muda o sentido dos cachinhos, não. Fica a mesma coisa, como vocês vão poder perceber no final aí do vídeo. E o último passo é, eu coloco meu cabelo pra frente, sacudo ele bastante e depois é esse o resultado. Is gay. I wanna feel free like a bird in the sky.